motorista foi preso depois de perder o controle da direção do veículo na MGC 418, aí na região conhecida como Serra da Farinha. Então, Flatone mesmo, segundo a polícia, ele não tinha habilitação, né, Fantoni? Nicomedes, aí é outra circunstância, é outra história. A polícia militar foi acionada por conta de uma saída de pista, seguida com choque com barranco. O veículo está aí com a parte da frente toda danificada. Esse veículo tinha cinco pessoas, transportava cinco pessoas. Felizmente, ninguém ficou ferido, Nicomedes. E aí a polícia, quando chegou, verificou, o cidadão perdeu o controle por conta das condições ali do tempo. E aí, tudo bem, tá tudo tranquilo? Bom, documentação do senhor, por favor. Aí quando pediram a carteira de habilitação, o motorista não apresentou. Mas como assim? Ele estava viajando de Nanuque com destino a Belo Horizonte, Nicomedes. Olha, Nanuque a Belo Horizonte. E aí a polícia descobriu que ele é inabilitado. Por essa razão, o veículo foi removido ao pátio conveniado do Detran e o cidadão foi levado para a delegacia por conta dessa situação. Dirigir um veículo inabilitado, se envolver em acidentes, e aí é o que a gente novamente reforça, que as pessoas não façam isso, tire a habilitação, porque ela é, a habilitação é o documento que comprova que você passou por um processo. Conforme você sempre fala, Nicomedes, o processo de educação, preparação e habilitação. Por isso que se chama habilitação, para justamente você comprovar o domínio do veículo que você tem e que você faz um deslocamento nas vias, Nicomedes. É uma CFC, né, Fantoni? É curso de formação de condutores, né? Até as próprias autoescolas aderiram a esse nome, né? CFC, Centro de Formação de Condutores. Obrigado, Fantoni Peso. Daqui a pouquinho você está de volta aqui no BG.